O parto de Suzane von Ristoffen na última sexta-feira no Hospital Albert Sabin, em Atibaia, foi cercado por um forte esquema de segurança para evitar o vazamento de informações. De acordo com detalhes divulgados pelo jornalista Ulisses Campebel, do jornal O Globo, foi montada uma operação de guerra para que a passagem dela pelo hospital não se tornasse pública. Para evitar vazamentos, de acordo com Campebel, houve uma reunião com os funcionários do hospital para detalhar o esquema de segurança. Foi destacado, por exemplo, que Suzane chegaria na madrugada de quinta para a sexta usando um casaco-moletom com capuz para cobrir a cabeça. Para acessar o hospital, ela entraria pelos fundos. Outra orientação passada aos colaboradores do Albert Sabin foi a de que seria extremamente proibido falar com Suzane sobre qualquer assunto que não fosse o parto. Qualquer descumprimento da ordem seria passível, inclusive, de demissão. Para conseguir ser internada durante a madrugada em Atibaia, Suzane teve de pedir permissão à justiça, já que ela cumpre pena em regime aberto necessariamente em Bragança Paulista. Antes de cumprir mandados na casa e no gabinete do vereador Carlos Bolsonaro, do Republicanos, agentes da Polícia Federal também realizaram buscas nesta segunda-feira em Angra dos Reis, na Costa Verde do Rio de Janeiro. A família Bolsonaro se reuniu neste fim de semana na cidade para realizar uma live. Ao todo, foram cumpridos oito mandados de busca e apreensão. Além de Carlos, também são alvos da ação duas assessoras do gabinete de Carlos na Câmara de Vereadores do Rio. Em nota, a corporação disse que busca avançar no núcleo político, identificando os principais destinatários e beneficiários das informações que, de acordo com a Polícia Federal, teriam sido produzidas ilegalmente no âmbito da ABIN. A ação da Polícia Federal contra Carlos ocorreu quatro dias depois da Operação Vigilância Aproximada, que teve como alvo o deputado federal Alexandre Ramagem. Secretário executivo do Ministério da Justiça e Segurança Pública desde o primeiro dia do atual governo Lula, Ricardo Capelli, se despediu do cargo nesta segunda-feira. Em uma publicação em seu perfil na rede social ex-antigo Twitter, ele anunciou que deixará a função nesta semana. A saída de Capelli acontece com a chegada do novo ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, que decidiu nomear o advogado e professor Manuel Carlos de Almeida Neto para ser o número dois da pasta. Capelli foi alçado. Ao cargo de secretário executivo do Ministério da Justiça e Segurança Pública com a escolha de Flávio Dino para o comando da pasta. Após pouco mais de uma semana na função, ele foi escolhido como interventor federal na segurança do Distrito Federal após os atos de 8 de janeiro do ano passado. Na manhã desta segunda-feira, aconteceu o velório do corpo de Vânia Maria Bitchen, mãe da modelo Gisele Bitchen. Amigos e familiares foram até a Capela Ecumênica do Crematório Metropolitano em Porto Alegre. No começo da tarde, teve início uma cerimônia de despedida. Até o momento, a família não se manifestou a respeito do falecimento. Vânia tinha 75 anos de idade. Ela morreu neste domingo. De acordo com o hospital Moinhos de Vento, ela estava internada havia dois dias e foi a óbito em decorrência de um câncer. No início de janeiro, Gisele passou as férias com a família e compartilhou fotos com os entes queridos. Em um dos registros, ela aparece massageando os pés da mãe. O Papa Francisco afirmou que apesar dos protestos de, abre aspas, pequenos grupos ideológicos, fecha aspas, a recente aprovação da bênção a casais homossexuais ou em situação irregular para a Igreja tem a intenção de incluir e não dividir. A declaração consta em uma entrevista publicada nesta segunda-feira pelo jornal italiano La Stampa sobre uma declaração que autoriza a bênção de casais homossexuais ou de divorciados que se casaram novamente. O Papa opinou ainda que aqueles que protestam veementemente pertencem a pequenos grupos ideológicos e que um caso à parte é o dos africanos, que, de acordo com o Papa, acreditam que a homossexualidade é algo ruim culturalmente.